Olá, bem-vindo a mais um programa Está Escrito Adoração. Um programa ao vivo que é feito com todo carinho para você e toda a sua família. Agora eu queria falar com você que está nos assistindo e que tem vontade de estudar a Bíblia, mas acha ela assim um pouquinho complicada, difícil de entender. Eu tenho a solução para o seu problema. É o Guia de Estudo Verdades para o Tempo do Fim. Com ele você vai aprender mais da Bíblia de uma maneira mais explicativa e mais fácil. Por isso, entre em contato com a gente. Está escrito @novotempo.org.br e solicite o seu guia de estudos. Mas atenção, não esqueça de mandar o seu nome e o seu endereço completo. Só assim a gente vai conseguir fazer chegar até você esse presente do Está Escrito Adoração, o curso bíblico Verdades para o Tempo do Fim. E não se preocupe, é totalmente grátis. Você não paga nada, nem a despesa do envio. Escreve pra gente, está escrito @novotempo.org.br. E lembrando você que através desse e-mail também você entra em contato conosco para tirar as suas dúvidas, fazer alguma pergunta e dizer qual tema você gostaria que fosse abordado aqui no Está Escrito Adoração. Escreve pra gente, estamos esperando a sua participação. E agora quero falar com os internautas. Tem o nosso blog também, novotempo.com/estáescrito. Lá você encontra vários artigos, fotos e os vídeos de todos os programas que já foram exibidos aqui na TV Novo Tempo. Com um clique você vê e revê quantas vezes você quiser. novotempo.com/estáescrito. E eu quero mandar um grande abraço a todos os ouvintes da Rádio Novo Tempo que estão sempre sintonizados aqui conosco. Muito obrigada pela participação de vocês e não saia daí, continue ligado porque Está Escrito Adoração está apenas começando. Mas agora é hora de mandar um abraço para quem nos escreve. Eu quero mandar um abraço muito especial para a dona Laudelina, para a dona Jurema e o seu Enéas, lá de São Gonçalo, Rio de Janeiro, da Igreja Tiradentes. Muito obrigada por sempre estar nos assistindo. Um abraço também ao Ivair, da Igreja do Bom Sucesso de Campinas, ao Derivaldo, mais conhecido como Vavá, e a sua esposa Gabriela Lopes Alves Souza. Um abraço também ao Nerielison, Manuela, Eliane Ricardo e todo mundo de Angicos, Rio Grande do Norte. Um abraço especial também ao Fernando Sulati, ele é de Moçambique, mas agora ele está no Catar, ele é de longe. Ele nos assiste pela internet e ele nos escreveu solicitando um guia de estudos para ele e para a família. Obrigado pela sua participação, Fernando, e um grande abraço para você e para toda a sua família também. Um abraço também para Eliakim e os irmãos da Igreja Adventista de Tabatinga, no Amazonas. Todas as quartas-feiras a igreja está nos assistindo. Obrigada a todos vocês e continue apreciando o programa. Um abraço ao João Batista Ribeiro Tavares, de Dracena, São Paulo. Ele é da Igreja Batista Emanuel. Ele sempre está nos assistindo também. Um grande abraço para você, João. E a Jaqueline, ela é pastora auxiliar do Ministério Viver em Cristo. Ela nos assistiu e solicitou o Guia de Estudos. E faça como a Jaqueline, você também que está nos assistindo. Escreve para a gente e peça o seu Guia de Estudo Verdades para o Tempo do Fim. Hoje no programa você vai ouvir sobre um tema que bem intrigante. O pastor Ivan Saraiva vai falar sobre: será que o inferno pode ser bom? O que você entende sobre o inferno? Será que quem for para o inferno vai queimar para sempre? Quem criou o inferno? Ficou curioso? Então não mude de canal, não perca o Está Escrito Adoração, começa agora e você vai obter as respostas dessas perguntas e muito mais. Mas agora é momento de música. Eu quero convidar Poliana Sampaio para trazer a mensagem musical desta noite, com a música Queria Acreditar. Diante da agonia,
Queria entender tamanha angústia que o pecado lhe causou. Por que sofreu por mim? Tornou-se réu ali. Queria entender por que calado ele sofreu intensa. Estancar o sangue a jorrar e caído aos seus pés, o meu eu lhe entregar. Queria entender tamanha angústia que o pecado lhe causou. Por que sentença tão cruel. A sentença que Jesus Cristo recebeu lá na cruz do Calvário era a sentença que eu deveria receber, que você deveria receber. Mas foi uma escolha de Jesus. Ele escolheu sofrer em silêncio, calado a angústia da morte eterna, para morrer no meu e no seu lugar. O programa Está Escrito, Adoração começa louvando o nome de Deus por tudo que o Senhor Jesus Cristo fez por cada um de nós. Nesse momento, nós gostaríamos de começar também com uma oração. É uma forma também de adorar e de engrandecer o nome do nosso Senhor. Por isso, se você puder, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos orar a Deus. Querido Pai,
Esse é um momento especial na vida de todos nós, porque é mais um momento de vida. Todos nós temos alegrias, problemas, dificuldades. A maioria de nós teve um dia cheio, pesado, angustiante. Muitos de nós estamos cansados. É o término de um dia, mas não queremos ir descansar sem antes ouvirmos a Tua Palavra. Que mais uma vez ela faça diferença na nossa vida. Esteja, Pai, por favor, ao nosso lado. É o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Bom, eu quero começar também agradecendo a audiência de cada um de vocês. Cada vez mais nós temos percebido pessoas de todas as religiões, de todas as denominações, participando do Está Escrito Adoração. Sabe, pessoas que estão vinculando esse programa, ou veiculando esse programa, em vários lugares, em várias mídias diferentes. E eu quero hoje mandar um abraço especial para todos os amigos ouvintes da Rádio Novo Tempo, agora de Londrina e das cidades circunvizinhas. É a mais nova afiliada da Rede Novo Tempo de Comunicação. Eles devem estar nos ouvindo nesse exato momento e eu quero mandar um abraço muito especial para você. Seja bem-vindo à Rede Novo Tempo de Comunicação através da Rádio Novo Tempo. Que Deus possa abençoar a vida de cada um de vocês. Você também que está me assistindo pelo YouTube, pela internet, pelo site, que Deus possa estar conduzindo a sua vida também. Quero lembrar que esse programa, dentro de alguns dias, já estará disponível no nosso site. E você poderá acompanhar, encaminhar, indicar para alguém, assistir novamente esse programa. A ideia é que todos os sermões, todas as mensagens estejam sempre disponíveis para você. O nosso site é um portal para você poder ali perceber o cuidado de Deus na sua vida. Bom, Deus, Ele é o nosso grande refúgio. Ele é a nossa fortaleza, Ele é a nossa proteção, é o nosso escudo. Ele que nos defende nos momentos mais difíceis da nossa vida. E nos momentos mais felizes, Ele está ao nosso lado, sorrindo junto comigo e com você. É sobre isso que o Jonas irá tratar hoje através de um salmo muito especial. Preste atenção na mensagem da Palavra de Deus que o Jonas vai trazer para você e para mim também. O Deus eterno é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? Deus me protege de todo o perigo. Não terei medo de ninguém. Quando os maus, os meus inimigos me atacam e procuram me matar, são eles que tropeçam e caem. Ainda que um exército inteiro me cerque, não terei medo. Ainda que os meus inimigos me atacam, continuarei confiando em Deus. Ao Deus eterno, peço somente uma coisa: que Ele me deixe viver na sua casa todos os dias da minha vida, para que eu possa sentir a sua bondade e pedir a sua orientação. Em tempos difíceis, Ele me colocará no seu abrigo. Ele me guardará no seu templo e me colocará em segurança numa rocha. Assim, vencerei os inimigos que estão em volta de mim e com gritos de alegria oferecerei sacrifícios no seu templo. Sim, cantarei louvores ao Deus eterno. Ó Deus eterno, ouve-me quando eu te chamar. Tem compaixão de mim e responda-me. Tu dissestes: venha para perto de mim, e eu respondo: irei para perto de ti. Ó Deus eterno, não me abandones, não fiques irado comigo, pois tu sempre tens sido a minha ajuda. Não me deixes, não me abandones, ó Deus, meu Salvador. Ainda que o meu pai e a minha mãe me abandone, o Eterno cuidará de mim. Ó Deus eterno, ensina-me a fazer a tua vontade, pois tenho muitos inimigos. Não me deixes cair nas mãos dos meus inimigos, que dizem mentiras contra mim e me ameaçam violentamente. Estou certo de que ainda verei o Deus eterno mostrar a sua bondade em favor do seu povo. Confie no Eterno, sejas forte e corajoso. Confie no Deus eterno.
É sempre bom perceber esse Deus eterno que cuida de você e que cuida de mim. Que Deus possa estar abençoando a vida de todos nós e a vida do Jonas e do Leandro também, que preparam todas as quartas-feiras esse vídeo com muito carinho para você e para todos nós. Bom, o assunto dessa semana, da mensagem de hoje, não é um assunto popular, mas é um assunto bíblico. E a gente precisa crescer no conhecimento da palavra de Deus. Eu quero começar já fazendo uma pergunta bem direta a você. Se você descobrisse que tudo aquilo que você crê é diferente do que a Bíblia ensina, o que você faria? Você iria se chatear com Deus, comigo, ou você iria aprender algumas coisas? Esse programa é assistido por muitas pessoas de muitas religiões, pastores, pastoras, padres, líderes religiosos, bispos, e sabe, todos nós estamos aqui para aprender. E às vezes a palavra de Deus vai literalmente de encontro com aquilo que nós cremos. E aí nós precisamos tomar uma decisão. Ou nós vamos ficar com o que a Bíblia ensina, ou nós vamos continuar com a nossa crença. E aí eu pergunto, se você ensinou algo que julgava estar certo, mas se você descobrir que aquilo não é bíblico, você vai permanecer com a sua moral correta, né? Não, eu não errei, está tudo certo. Meus líderes ou meus liderados, vocês devem continuar me seguindo porque eu não erro nunca. Ou você teria humildade de chegar para os seus liderados, para os membros da sua igreja, você que é pastor, você que é ancião, presbítero, bispo, padre, e descobrir, então, na palavra de Deus algo novo e falar, olha, realmente eu descobri algo que eu não sabia, eu pensava que era assim, mas a Bíblia me apresenta um outro contexto. Você teria essa hombridade espiritual? Mesmo que teu avô, tua avó, teus pais, a tua raiz familiar tenha ensinado a você alguma coisa, se você descobrir na palavra de Deus que é diferente, você mudaria? Bom, hoje nós vamos falar um pouco a respeito do inferno. E esse é um dos temas mais mal compreendidos de toda a Bíblia. E você vai perceber que a Bíblia, mais uma vez, é muito clara, mas existe uma grande confusão. O que você pensa a respeito do inferno? Você acha que o inferno é um lugar que já existe ou que ainda vai existir? Você pensa que o inferno ele é para sempre ou é por um período de tempo? Você acredita que as pessoas más estarão lá e as pessoas boas estarão no céu? É isso que você crê? Bom, hoje nós vamos perceber pela Bíblia a teologia do inferno. Não é a teologia do medo. É uma teologia bíblica e que faz parte do processo da compreensão do plano da redenção. Por isso ele é muito importante para você e para mim também. Bom, a primeira coisa que você precisa saber quando a gente fala de inferno é uma coisa. Inferno é uma palavra da língua portuguesa. Mas quando você vai ao hebraico e ao grego, você encontra duas palavras que, traduzidas na Bíblia de muitos de nós, está como inferno. A primeira delas é Sheol. Isso é hebraico. Antigo Testamento é Sheol. Novo Testamento grego, você tem a palavra Hades. Essas duas palavras são traduzidas comumente na língua portuguesa por inferno. Mas se você conversar com qualquer linguista do grego ou qualquer linguista do hebraico, você vai descobrir que essas palavras, Sheol e Hades, significam a mesma coisa. São palavras correlatas do hebraico, do grego e significam sepultura. Sepultura. Todas as vezes que você ler na Bíblia a palavra inferno, você já pode dizer, olha, isso aqui significa sepultura. Essa é a tradução literal para Sheol e para Hades. Bom, uma vez que eu entendi que a palavra ou a expressão inferno, ela não corresponde linguisticamente ao que as palavras da língua original indicam, eu preciso compreender o que é esse espaço que as pessoas dizem que tem fogo, enxofre. Será que isso é bíblico? Será que não é? Bom, Sheol, Hades, sepultura. Agora, a Bíblia também fala do lago, do fogo, de que Deus destruirá aqueles que pecaram e aqueles que não se arrependeram. Então, são duas coisas distintas. Não é a mesma coisa. Quando fala a respeito de morte eterna, quando fala a respeito de inferno, está querendo se referir à sepultura, morte eterna. O salário do pecado é a morte, é assim. Outra coisa é aquilo que antecede a morte eterna, que é um período de tempo
que ocorrerá depois da volta de Jesus, depois do milênio, quando então nós teremos ali o lago de fogo onde as pessoas queimarão. Isso ficou claro a você? Bom, você pode estar pensando, mas espera aí, isso aí são só conceitos, ele não leu nada na Bíblia. É o que nós vamos fazer agora. Se você tiver uma Bíblia, você pode abri-la no livro de Apocalipse. Pode abri-la no capítulo 20, no verso 14. É o último livro da Bíblia, Apocalipse, no capítulo 20. E você vai encontrar ali, no verso 14, algo importante. Veja o que a Bíblia diz para você e para mim. Apocalipse 20, 14. Então, a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo. Esta é a segunda morte. Você percebeu? A morte, o inferno, que é a sepultura, a morte, ela foi lançada onde? No lago de fogo. Então, são duas coisas distintas. Inferno igual a sepultura, morte. Outra coisa é o lago de fogo. O lago de fogo existe? Existe. Agora, será que ele existe agora, nesse exato momento? Não. Você poderá acompanhar comigo e preste bem atenção. É Apocalipse 20, verso 12, Jesus Cristo diz assim, eis que cedo venho, e a minha recompensa está comigo para dar a cada um segundo a sua obra. Então, quando Jesus vier, ele nos recompensará segundo as nossas obras. Aqueles que fizeram o bem, vida eterna. Aqueles que aceitaram Jesus e, por consequência, fizeram bem, vida eterna. Aqueles que fizeram mal e não se arrependeram, esses receberão a morte eterna. Quando? Quando Cristo Jesus voltar. Quando Jesus vier, é o que o texto diz, eis que cedo venho, a minha recompensa está comigo. Quando? Para dar a cada um segundo a sua obra. Quando ele voltar a essa terra, eis que cedo venho. Então, são duas coisas que precisam ficar claras, e por isso que eu estou repetindo para reforçar a você. Quando nós lemos a palavra inferno na Bíblia, nós estamos dizendo que ali é a mesma coisa que sepultura, que morte. Outra coisa é aquilo que ocorrerá. O livro de Isaías, no capítulo 28, nos diz que Deus operará o seu ato estranho, que é destruir pecadores e terra através do fogo, depois na segunda vinda de Jesus, ou na segunda volta de Jesus Cristo a essa terra. Duas coisas distintas. Bom, outro aspecto importante que eu e você precisamos perceber ou entender é o seguinte. Quando Jesus Cristo voltar a essa terra, existirão duas classes de pessoas. Aqueles que aceitam Jesus e aqueles que não aceitam Jesus. Os que aceitam Jesus serão ressuscitados e irão para o céu. Os que nunca aceitaram Jesus ou aqueles que rejeitaram a Jesus, eles morrerão pelo resplendor da glória de Cristo. Passará 1000 anos e haverá então a segunda ressurreição, que é a ressurreição dos ímpios. O livro de Tessalonicenses fala a respeito dessas ressurreições, a primeira e a segunda. Na segunda ressurreição, aí então, os ímpios, eles ressuscitarão e depois serão destruídos pelo lago de fogo, pelo lago de enxofre. Bom, outro aspecto que eu acho que é muito importante eu e você percebermos é o seguinte, as pessoas, elas não acreditam que elas vão queimar. Talvez você não saiba, mas existe uma teologia que diz assim, que no final das contas, nós iremos todos para o céu. Já ouviu isso? O nome dessa teologia chama-se universalismo. Elas acreditam que todas as pessoas irão para o céu. Não importa quem você seja ou o que tenha feito, todos no final iremos para o céu. Querido, infelizmente não é isso que a Bíblia ou a Palavra de Deus nos ensina. Existirão os salvos, existirão os perdidos. Essa é a verdade bíblica. Aqueles que aceitam a Cristo e aqueles que não aceitam a Jesus. Bom, uma vez que eu entendo que existem salvos e existem perdidos, eu preciso ter essa compreensão de que muitas pessoas não acreditam que vão queimar. Foi feita uma pesquisa nos Estados Unidos e eles chegaram à conclusão de que apenas 4% das pessoas entrevistadas acreditavam que iam queimar no fogo preparado por Deus. 4% apenas. Mas quando nós vemos o estilo de vida das pessoas, o que elas fazem, o que elas deixam de fazer, a gente sabe que talvez esse número seja muitas vezes maior. Mas o fato é esse, se eu perguntasse para você, você acha que você vai para o céu ou para o inferno? Para o céu ou vai morrer eternamente?
Todos nós vamos falar, não, eu vou para o céu. Claro que eu vou para o céu, não vou morrer eternamente. Essa é a nossa compreensão. E pelo fato de nós acreditarmos que, que o inferno é uma coisa distante, que esse lago de fogo que é real, que existe e que vai queimar e que vai arder e que foi preparado por Deus, é uma criação de Deus. Sabe, quando a gente percebe essas coisas, a gente diz assim, não, isso aqui está muito longe de mim. Então, a gente só vê essa perspectiva, né? Perspectiva positiva. Quando o indivíduo vai lá e vai fazer uma aposta num jogo de azar. Você sabe que os cristãos não fazem isso, né? Não apostam nesses jogos de azar, da Loteria Federal, essas coisas. Nós não fazemos isso, porque é um jogo de azar. É, milhões de pessoas fazem suas apostas, a maioria absoluta perde e um é o ganhador da história. Então é um jogo de azar, não é um jogo de sorte, é um jogo de azar. Mas as pessoas, quando elas fazem ali, elas dizem ainda que isso é fé, né? A fezinha delas, o que é um absurdo. Mas quando elas pegam e fazem aquilo, o que elas pensam? Eu vou ganhar. As pessoas, quando elas falam a respeito do céu e do inferno, elas dizem, eu vou para o céu. Mas a verdade é que talvez isso não seja a realidade de muitos de nós. Talvez muitas pessoas que estejam me assistindo nesse exato momento, talvez não tenham a oportunidade de ir para o céu. Talvez elas morram e morram eternamente. Talvez eu morra eternamente, talvez você morra para sempre, para todo sempre. Essa é a verdade. Abra sua Bíblia no livro de Apocalipse, mais uma vez o último livro da Bíblia. Agora no capítulo 14, o verso 9 e o verso 10. Aqui nós encontramos algumas coisas importantes. O contexto é a mensagem angélica, a mensagem dos três anjos. Capítulo 14 do livro de Apocalipse, versos 9 e 10, e diz assim. Seguiu-se ainda o terceiro anjo, dizendo com grande voz, se alguém adorar a besta e a sua imagem e receber o sinal na sua testa ou na sua mão, também o tal beberá do vinho da ira de Deus, preparado sem mistura no cálice da sua ira, e será atormentado no fogo e enxofre diante dos santos anjos e diante do Cordeiro. Querido, entenda, a Bíblia fala de um lugar específico que ocorrerá quando Jesus Cristo voltar pela segunda vez a essa terra. É um lugar que realmente existe fogo, existe enxofre, é real, é literal, só que ele não é eterno. E a gente vai perceber por que ele não é eterno. Mas antes eu quero que você entenda quem vai para esse lago de fogo. Aqui fala aqueles que adorarem a besta. E aqui apresentam-se duas linguagens importantíssimas para você e para mim. O primeiro contexto é o seguinte, aquele que tem a marca da besta na sua fronte, na sua testa. Querido, aqui representa os nossos pensamentos. E agora eu pergunto, o que invade os seus pensamentos? No que você pensa? Veja, eu não estou perguntando para você se você é cristão. Eu não estou perguntando se você vai à igreja, nem se você tem uma Bíblia. Não estou perguntando se você lê a Bíblia. Eu estou perguntando o que invade os seus pensamentos. Qual é a razão dos seus pensamentos? No seu momento de ócio, o que você pensa? Porque quando o livro do Apocalipse diz que aqueles que adorarem a imagem receberão um sinal ou na sua fronte ou na sua mão, e nós estamos avaliando primeiramente essa questão da mente, é exatamente isso. Nossos pensamentos, nossos sentimentos, nossas vontades, o quem de fato eu sou quando ninguém me vê. Essas perguntas precisam ser respondidas porque todas as vezes que eu gasto tempo com aquilo que não é de Deus ou aquilo que não enobrece o meu caráter, aquilo que não me aproxima de Deus ou que não reflete o caráter de Deus na minha vida, de alguma maneira eu estou enaltecendo e adorando o inimigo de Deus, a besta descrita no Apocalipse. Eu sou um adorador de Deus não por aquilo que eu falo, mas por aquilo que eu penso, por aquilo que eu faço, por aquilo que eu ajo, a maneira como eu reajo, como eu me comporto. Isso determinará se eu sou um adorador de Deus ou não, se eu adoro a Deus ou Satanás. Existem adoradores de Satanás dentro de igrejas. Porque embora o indivíduo tenha a Bíblia, embora ele vá a uma igreja, embora ele conheça a palavra de Deus, ele é servo das trevas. Ele escolhe viver os prazeres e as loucuras desse mundo. E talvez eu esteja pregando e falando para alguém que vive esse dilema. Talvez você tenha uma religião, você tenha uma denominação, você conheça Deus, talvez você diga, eu fui batizado, eu conheço Jesus, eu amo Jesus, mas a sua vida não representa isso. Seus pensamentos não condizem com aquilo que você diz. Você até força um comportamento, mas isso não é natural seu, talvez porque você nunca tenha nascido de novo. Os adoradores da besta não são aqueles que são apenas satanistas, mas são, às vezes, cristãos que ainda nunca experimentaram um novo nascimento.
Quando aqui diz a respeito do sinal da besta na mão, significa aquilo que nós fazemos, o nosso trabalho. Se você escolhe ficar com uma doutrina que não é bíblica, se você escolhe seguir uma denominação que despreza a palavra de Deus, que pisa a palavra de Deus, isso também é receber na mente o sinal da besta. Se você resolve agir e fazer as mesmas coisas que as pessoas não convertidas fazem, significa que você está recebendo o selo da besta descrito no Apocalipse. E o lago de fogo existe, é real, e o contexto diz no verso 10 que é exatamente isso. Quem receber isso, esse beberá do vinho, do cálice da ira de Deus, sem mistura, puro, a ira pura de Deus. Por isso, de vez em quando eu falo, olha, você queira ter todos os demônios do universo contra você, mas não queira ter a mão de Deus pesando contra a sua vida. Querido, o inferno é uma ideia de Deus. Esse lago que arde, que queima, que consome, isso é uma ideia do Senhor Jesus, onde Ele colocará um fim, no fim na morte, um fim na dor, um fim no pecado. Algumas pessoas insistem em dizer ou em acreditar que esse lago de fogo, ele é eterno, mas não é. Querido, o que a Bíblia diz? O salário do pecado é o castigo eterno? Não, a Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Sabe, mais uma vez, há uma teologia infiltrada no meio do cristianismo, ensinando aquilo que a Bíblia não ensina. Você imagine que Jesus Cristo, ele disse assim, né? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça. Morte. E a morte é a cessação da vida. Agora eu pergunto para você, você consegue imaginar um indivíduo que pecou 80 anos e por causa disso ele passará a eternidade sendo queimado e torturado? Nós nunca teríamos um ponto final no pecado na história do universo, porque sempre você poderá passar a eternidade gozando as alegrias de Deus, mas existirá um ponto no universo onde o pecado se perpetuará. Querido, o pecado ele terá fim, o mal terá fim, a morte terá fim, a dor terá fim. Você consegue imaginar o teu Deus, o teu Criador, castigando como um torturador os seus filhos? Gente, quando um animalzinho está sofrendo e não tem mais jeito, você sacrificá-lo é uma dor tremenda, mas é um ato de misericórdia, para que cesse o sofrimento daquele animalzinho. Agora, para pensar. Deus, que é o meu Pai, Ele cometerá o ato estranho dele, segundo Isaías, é estranho ao caráter de Deus, ao comportamento de Deus, destruir qualquer ser vivo, mas isso terá que acontecer por uma necessidade, para pôr fim ao pecado, é o ato estranho de Deus. Talvez no céu compreendamos a atitude de Deus, mas você acha que ele permaneceria castigando seus filhos por toda a eternidade, para sempre, para sempre, para sempre, para sempre, para sempre, para sempre? A teologia de um inferno eterno, ela não é bíblica, ela não é real. Aliás, a palavra de Deus diz no livro de Hebreus, que o que diz ali? Que Deus é o fogo consumidor é o que consome, chega uma hora, acaba. Essa é a verdade bíblica, e é isso que eu e você precisamos entender. Quando meu filho Gabrielzinho, ele tinha 2 aninhos, ele estava na casa da minha sogra, eu estava lá, minha esposa também, e a minha sogra foi passar uma camisa para mim. E você sabe que as sogras, elas gostam de ajudar os genros, né? Passando camisas e fazendo esses agrados assim. E ela foi, estava passando a camisa, passou a camisa, desligou o ferro e deixou o ferro em cima da tábua de passar roupa. O Gabrielzinho, no primeiro descuido nosso, ele foi colocar o dedinho. Era tarde da noite, era uma sexta-feira à noite. Ele colocou o dedinho e aquilo automaticamente gerou nele uma bolha no dedo. Ele berrava, ele uivava. E a gente colocou tudo que você imagine. Gelo, água, pasta de dente, tudo que falam para a gente foi. Até a hora que eu fui a uma farmácia e comprei uma pomada especializada para poder resolver. Mas queimou, queimou e ardeu. Isso já faz 3 anos. Hoje ele tem 5 anos. Pergunte para ele se ele lembra. Ele lembra. Porque a dor foi a maior que ele já havia sentido na vida dele, talvez até hoje, a dor que ele mais sentiu. Queimar não é algo bom. Se você em algum momento já encostou seu dedo, seu pé, qualquer coisa, em qualquer situação de alguma coisa muito quente, você sabe o que eu estou falando. Mas sabem,
A gente precisa entender que isso faz parte da misericórdia de Deus. O céu é misericórdia e justiça. O fogo, o lago de fogo, é justiça e misericórdia. Nessa ordem, misericórdia e justiça, justiça e misericórdia. O fato é que eu e você não queremos pessoas culpadas que não paguem por aquilo que fizeram. Quando nós descobrimos que alguém fez uma coisa muito ruim, nós queremos que ele pague por aquilo que ele fez. Não é assim? Nós queremos justiça. Mas já percebeu que nós queremos justiça com os outros e misericórdia para nós? Nós usamos dois pesos e duas medidas na vida. Quando nós analisamos a postura de alguma pessoa, a gente diz, justiça, fez, tem que pagar. Mas quando é com a gente pensa, bom, eu posso pagar um pouco menos, dá para pagar parcelado. A gente vai trabalhando esses conceitos e não somos honestos como deveríamos ser. Agora, Deus não tem esse problema que nós temos. A verdade é essa. Querido, em algum momento, ou você vai receber a recompensa daquilo que Jesus Cristo fez por você na cruz do Calvário, ou você vai receber a recompensa por escolher não aceitar Jesus. E você vai passar por dois momentos, ou eu vou passar, ou qualquer pessoa que não aceite Jesus, ou que rejeite Jesus, ela vai queimar proporcionalmente aos seus pecados, e depois ela será aniquilada para sempre. Sabe que todos nós temos um senso daquilo que é ruim ou mais ruim a partir de algumas perspectivas. Vou dar um exemplo para ser mais claro para você. Imagine que você vá até o seu quintal e você descubra o seu filhinho pequeno pisoteando um monte de formigas. Você vai dizer para ele assim, olha, não faça assim, as formiguinhas não fizeram nada de mal para você. A formiguinha é uma criaturinha de Jesus, você não precisa fazer isso. E você vai educar seu filho. Agora seria diferente se o seu filho, ele, quando você chegasse no quintal, ele estivesse esquartejando gatos. Seria muito diferente, não seria? Claro que seria. Não seria muito mais diferente ainda se você chegasse ao seu quintal e descobrisse um homem esquartejando crianças? Você percebeu que a cessação da vida aconteceu nos três níveis: formigas, gatos e crianças. O ato foi o mesmo. Por que um é mais grave que o outro? Por uma questão. É contra quem você faz o que faz é que dá a gravidade nas coisas. As pessoas pensam assim, mas espera aí, nós vamos morrer para sempre? Nós vamos queimar e depois morrer para sempre? É pela gravidade do que fizemos como raça humana e pela gravidade daquilo que fazemos todos os dias. Pare para pensar, eu e você pecamos contra um Deus santíssimo, santo. Todas as vezes que você peca contra pessoas e peca contra Deus. Mas sobretudo e antes de qualquer coisa, você peca contra Deus. Você se lembra do caso de José, quando a esposa de Potifar quis seduzi-lo? Ele disse, como eu poderia pecar contra quem? Contra Potifar? Não, ele disse, contra o meu Deus. Quando você peca, você está indo contra Deus, você está se revoltando, se rebelando contra Deus. Todas as vezes que você peca, você se torna tão satânico ou maligno quanto o próprio diabo. Você se filia a Deus quando você resiste uma tentação, ou você se filia ao diabo quando você cede à tentação. Ou você se aproxima de Cristo, ou você se aproxima do inimigo de Cristo. Agora, se você for para esse lago de fogo que queima, que é real, que existirá, que muitas pessoas passarão, se você passar por ali, não é porque você pecou. Sabe por que você vai passar por aquele lugar? Só por uma questão. Se você não se arrepender dos pecados que cometeu. Porque pecado todos nós cometemos. As pessoas que estiverem ardendo e queimando ali, elas não estarão ali porque pecaram. Porque as pessoas que estão no céu, elas também pecaram. A questão é se eu me arrependo ou se eu não me arrependo. Se eu aceito o sangue purificador de Cristo na minha vida ou se eu não aceito. E esse aceitar, querido, não é você dizer, ah, eu aceito Jesus. Não é você ir na frente de uma igreja e falar assim, sim, eu aceito Jesus. Querido, isso é importante, deve fazer. Mas aceitação envolve ação na minha e na sua vida. Eu queria que você abrisse a Bíblia no livro de Mateus. É o último texto que vamos ler,
Livro de Mateus, no capítulo 21. E nós vamos encontrar aqui algo importante. Capítulo 25, verso 41. Preste atenção no que está escrito aqui. Mateus, capítulo 25, no verso 41. E aqui diz assim: Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda: Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. Fogo eterno, pastor? O senhor não falou que esse fogo era temporário? É porque é de consequências eternas. É um fogo eterno porque quando a pessoa ela for aniquilada, será para sempre. Mas você percebeu que o texto diz que esse fogo não foi preparado para você. Esse fogo foi preparado para Satanás e seus anjos. Você não precisa ir para lá. Você não precisa queimar. Esse lago de fogo, de enxofre, foi preparado para os inimigos de Deus e não para você. Ao contrário disso, quando Jesus Cristo veio a essa terra, lá no livro de João, no capítulo 14, ele disse assim: Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Vou preparar-vos um lugar. Jesus Cristo foi preparar um lugar para você. Esse fogo não é para mim. Eu não vou para lá porque aquele lugar não é o meu lugar. O lugar que Jesus Cristo foi preparar para mim e para você é lá no céu. Você só estará no lago de fogo se você escolher estar. É por isso que hoje você precisa tomar uma decisão, amigo. Primeiro você precisa entender: fogo eterno, inferno eterno, não condiz com o caráter do Deus que nós conhecemos na Bíblia. Sabe, muitos agnósticos e ateus caçoam de Deus por essa crença falsa que corre dentro do cristianismo, dizendo que Deus é esse que tortura os seus filhos para sempre. Se eles lessem a Bíblia, eles descobririam que Deus não é um torturador. Ele colocará um fim no pecado. E sabe, Deus só destruirá pecadores, só irá destruir pecadores, porque é o único jeito de destruir o pecado, porque não existe pecado sem pecadores. Mas eu não preciso estar lá, nem você. Jesus Cristo continua dizendo: Venham todos vós, que estáis cansados e sobrecarregados. Eu vou aliviar vocês. Hoje o convite de Cristo é esse: venham. Mas por mais duro que seja para mim falar isso, eu tenho que dizer: esse mesmo Cristo que hoje diz vem, é o mesmo Jesus que um dia falará: apartai-vos. Quão doce é a mensagem: venham. Quão difícil é o castigo: apartai-vos, para longe, não cheguem perto. Vocês não podem, vocês não devem, vocês nunca quiseram. Querido, eu e você precisamos tomar uma decisão. O que você está fazendo? Amigo, o que você está fazendo com a vida que Deus te deu? Você está se preparando para o retorno de Jesus a essa terra? Ou você está vivendo como se você fosse uma pessoa eterna, imortal, como se você não tivesse que prestar contas daquilo que você faz? Nós precisamos ter coragem de vivermos o cristianismo bíblico e puro. Esses dias eu recebi um e-mail de uma pessoa. Sabe o que ele me dizia? Pastor, eu tenho ou tinha muitas mulheres. Minha mulher não sabia de nada. Abandonei a cada uma delas. Não foi fácil, mas eu abandonei cada uma delas. E eu descobri que eu poderia ter coragem de ser um homem de verdade, um verdadeiro cristão. Era um homem que estava no caminho do fogo, mas ele escutou a voz de Deus, a voz de Cristo dizendo: venha. Esse é o momento de nos prepararmos para recebermos o Senhor Jesus Cristo. É a hora de você tomar a sua decisão, de você falar: olha, o inferno é real, não é eterno, mas ele existe, ele queima, ele vai destruir pecado e pecadores.
aqueles que não aceitaram o perdão de Cristo. Eu não quero ir para lá. Eu quero ir para o lugar que Jesus está preparando para mim. Você quer tomar essa decisão hoje? Tome a sua decisão. Se você puder, fique em pé onde você está. Pode parecer estranho você ficar em pé na frente de uma televisão ou de um computador. Pode parecer estranho você ficar na frente de um rádio. Mas Deus conhece o seu coração e está vendo você nesse exato momento. Tome sua decisão. A Poliana irá cantar agora. Enquanto ela cantar, eu queria que você tomasse essa decisão ao lado de Cristo. Defina para onde você quer ir. Para o norte ou para o sul? Para o céu ou para o lago de fogo? Você quer ir para a vida eterna ou para a morte eterna? O conselho de Cristo no livro de Deuteronômio é esse: aceite a vida para que vivas você e a tua casa, a tua família. Tome a sua decisão, amigo, agora. Você tem um lugar preparado para ir, um lugar lindo. Aquele lugar não é para você, não é para mim. Nós temos um outro lugar para ir, um lugar melhor. Tome hoje a sua decisão, eu tenho certeza. Deus vai abençoar você e, se for necessário, a sua vida será transformada. O que estás fazendo? De que maneira estás vivendo? Procuras vida eterna ou estás buscando a é o momento de te fazer teu julgamento. Faz o balanço de sua vida. Conheces tua posição. Cristo vem, prepara-te. A verdade é essa. Deus ama você. Deus quer o melhor para você e para a sua vida. Deus não tem prazer nenhum em destruir nenhum de nós. Mas nós é quem escolhemos, o céu
ou a morte eterna. Quando Cristo Jesus destruir aqueles que não aceitaram o seu perdão, será para sempre, para sempre, para sempre, para sempre, para sempre. Está escrito, a adoração tem um objetivo: despovoar o inferno e povoar o céu. Eu tenho certeza que muitas pessoas estão agora em pé diante de uma televisão, de um rádio, de um computador. Não importa, mas que a sua decisão seja eterna e que você vá para as mansões celestiais como é o sonho de Deus. Se puder, amigo, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos orar a Deus. Querido Pai, nós te agradecemos porque a mensagem da tua palavra é clara. O fogo não é eterno, suas consequências são eternas. Te agradecemos, Pai, porque mais uma vez percebemos, mesmo num ato tão estranho e difícil, a tua misericórdia e a cessação da morte e da dor, de pecado e pecadores. Esse será um dia dolorido, triste, mas importante. Pai, por favor, livre-nos desse lago. Ele não foi preparado para nenhum de nós. Projete-nos para o teu céu. Salve-nos pela tua graça. Em nome de Jesus. Amém. Querido, lembre-se sempre. Está escrito: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus.